Bora, bora, meu amigo. Tem, bora, tem os pratos ali, ó, que já tem, já viu. Tá filmando, aí tá filmando, ninguém quer comer, né? Porra, meu. Eu comia palha com palha pra comer pizza, velho. Quando me verem isso, eu quero pegar a pizza, velho. No R1 eu comi 52 pizzas. Era uma pizza por semana. O mês tem 50, o ano tem 52 semanas, 52 pizzas. Vamos, gente. Bora, é sujo. É, tá tímido ainda, pois é. É todo tímido aqui, entendeu? Essa é questão disso. Aqui embaixo a gente projetou pra caber 50 pessoas sentadas. Senta aqui, professor. Senta aqui comigo. Essa pizza aqui, bicho. Jesus é honestíssimo. Dá. Jesus é? Jesus é uma pizzaria? A única pizzaria não, 7 estrelas do mundo. Filmar, né? 7 estrelas? Já? Pode parar de filmar. Não, vai filmar. Faz parte do jogo, né? Essa que é a melhor pizza de São Paulo que você falou? É essa aqui, mano? Fala pra mim. Eu acho que é, hein? É. Essa é a melhor pizza de São Paulo, segundo o paladar do Thiagão. Ah, então... A única pizzaria 7 estrelas do mundo. Também pra cá, pra não dizer que a gente é excluído dos acadêmicos, pô. Não, eu não me misturo com residente, não. Não, residente não, mano. Com acadêmico. Misturo não. Mais baixa ainda. Foram rebaixando a gente, porque interno nem cheguei ainda, não tem nada. É todo mundo certinho que ninguém tem uma Heineken. Pois é. Tá aí, doutor. Antes eu até mantinha um plantão uma vez por mês, mas aí eu saí. Porque lá eu utilizava o cenário, né? O centro cirúrgico e tal. Mas como agora a gente tem um centro, então eu faço aqui as coisas. Quero fazer um anúncio mais acadêmico, né? Eu faço aqui. Mais ambientado, eu faço aqui. Você até perguntou, né? Pô, não tem medo de perder a mão? Assim, a parte da intubação eu tô fazendo. Eu só vou perder a mão ali do timing da anestesia, né? Aquela fluidez que você tem quando você tá trabalhando todos os dias. Mas como hoje minha vida é ensinar, né? Eu foco... E o ensino. E aí a maior parte do meu tempo é ou é gravando aula, fazendo aulas, gerenciando a equipe, que a gente tem hoje 15 pessoas na equipe, estamos querendo expandir. Então eu sou gestor também. E aí nas pós-graduações eu também tenho uma regra. Eu no mínimo tem que ter 2 professores. E aí, geralmente o segundo elemento sou eu, para dar uma... Ficar a energia alta, sabe? A aula fica com a energia legal. Porque às vezes o professor sozinho, ele tá ali, né? Às vezes é um cara muito assim, né? Aí eu entro. É. Quando você tem uma pessoa do lado, nossa, dá uma animada forte. Deixa eu pegar ali mais uma pizza. E aí, o que achou da pizza? Pô, tô vendo comer de novo, você já sabe o que. Boa demais, mano. Melhor que as do Rio. Aí, eu vou sempre puxar sardinha pro Rio de Janeiro, irmão. Aí, por exemplo, quando eu fui planejar aqui, a gente fez, já planejando ter refeições aqui. Uhum. Aí a gente botou todas essas mesas aí pra se alimentar, isso, né? Gente. Entre 40 e 50 pessoas dá pra se alimentar aqui. Vocês... Tem um bom residente, né? É. Tem lá também? E o mexão da pizzaria vai sair no YouTube também? Ah, a pizza é boa, a gente bota. Isso é boa. Pizza justa, né, Thiago? Essa? Chega rápido, né? Chega boa. Tem opção preço igual... Bom. Nossa senhora. É muita. E o cara, preço o que bom. Tem de opção nessa pizzaria, inacreditável. Às vezes um grande hospital tem um centro de simulação, mas ele não usa para fazer vídeo, né? Para produzir conteúdo, igual a gente faz. Usa só pra simular, né? Exato. Só pra CLS. Esse bate-papo que a gente teve, pô, o pessoal não faz. Então, isso vai agregando também, né? Às vezes a pessoa começa a acompanhar uma oportunidade dessa. E vai fazer com você porque ele gostou de você. Pô, gostei do professor, né? Achei legal a turma dele. Isso é um diferencial muito bom. Alimentando os internos da medicina do Brasil. É.
Mas lá na residência do Einstein, a gente tinha uma tradição, que o residente não paga. Eu, durante a minha residência inteira, comi várias pizzas sem pagar nada, almoço. O pessoal tinha essa cultura lá. Não sei como é que tá hoje em dia. Vai querer aqui, não? Então essa cultura eu também perpetuo ela. Na pós de emergência, por exemplo. Tem direito a duas práticas. Aqui no centro de treinamentos. A de intensiva também. E a gente está com a de pediatria. Emergências pediátricas. É, a medicina tomou proporção que sabe muito pouco, né? Cada dia, crescimento, publicação, é um negócio assustador, assim. Saber também focar, escolher Exato. Seu nicho, né? Porque Exato. Querer sair tirando para todos os lados, não tem como. Francisca, da época da intensiva, acesso direto? Eu fui a primeira turma da transição. Eu fiz clínica, pensando que ia ser acesso com pré-requisito, mudou no meu ano. Eu falei, já tô aqui mesmo, né? Muito te era isso, né? E prestei prova de acesso direto de novo. E aí, por exemplo, comparando com o pessoal que entrou sem a clínica, você percebe muita diferença? A diferença, o começo é diferente, né? O pessoal chega, lógico, acho que varia da formação de cada um, mas o cara estava na faculdade até ontem, era supervisionado e tudo mais, não tinha a responsabilidade. De repente. E de repente tá aqui na UTI, tem 6 entubados para você cuidar, tem 8 chamando e hoje só tem uma enfermeira. Né? Aquela coisa assim que... Então é guerra. E eu acho que talvez o diferencial da clínica médica é o raciocínio, né? Não é a vivência. Puta, vivência todo mundo vai ter. 2-3 anos você tá ali. Mas poder investigar, entender o que é a investigação, entender o que o paciente reclama em casa, o que o paciente reclama no ambulatório, como é que ele chega para você no pronto-socorro, na UTI. E, pô, é experiência. O que os meninos estão fazendo aí, querendo ou não, é quase uma residência, né? E acompanhar, tá pronto, tá junto. Puta, o treinamento do olho, né, Tiago? Você começa a sacar as coisas de uma forma diferente, olhar as coisas diferente. Puta, já ouvi isso antes alguma vez? Esse paciente vem assim, o paciente começa a te contar, você fala, tenho certeza que é isso, porque eu já ouvi 1, 2, 10, 500 vezes. Tempo de voo, literalmente, assim. Cara. Então... Na anestesia tem um pouco disso. Tem colega que entra na anestesia direto e tem outros que já trabalharam, né? Você já percebe. Clínica médica do cara é mais apurada. Eu trabalhei muito antes de entrar na anestesia, então tinha mais vivência de broncoespasmo. Tinha gente que não sabia diagnosticar, né? Ficava em dúvida ali. Ele só tem um raciocínio do anestesista, né? Quando você tem uma base de clínica boa, você resolve muita coisa. E traqueia de vida real, né? Porque na faculdade, no livro, é um paciente. Papel, né? Quando você tá ali ao vivo, tem mais 10 fichas lá pedindo para você atender, 3 enfermeiros batendo na sua porta, as coisas acontecendo, sua mãe te ligando porque torceu o dedo e tal. Você vê na prática médica, ela vai muito além, então. Sim. A teoria é uma parte importante. Na prática, mas... tem que aprender a gerenciar um plantão, você tem que aprender a liderar uma equipe. Então, é muito além do que está no livro. O livro é tudo muito simples. São técnicas, né? Exatamente. Isso é muito interessante. A situação que você falou mesmo. Como é que você... Uma enfermeira, às vezes, está sobrecarregada, com certeza sobrecarregada. E aí, como é que você vai fazer para poder você conseguir assumir a liderança e você mostrar para ela, você direcionar ela para o que é mais importante. Porque não adianta você chegar ali, você pedir um monte de coisa para ela. Meia hora de falar. Exatamente. Sobre não adianta. Não vai, a coisa não vai funcionar. Não vai acontecer. Aí depois não tem como também. Fica até uma coisa assim, injusta, querer cobrar dela depois também tudo. Sim. Então acho que o médico também tem esse papel da liderança. Né? Mostrar para o que é importante. Que... Exatamente. Então isso tudo é a prática que vai. Tem que ter uma harmonia ali que as peças têm que se encaixar. De uma forma especial, assim. A gente vai ganhando a sabedoria, né? Com relação a
saber exatamente o que fazer, o que é prioridade. Você chega num lugar, exato, já tem gente muito mais velha lá, ouve e tal. Vocês estão vendo isso, né? Mas, puta, se chegar ali no ouvido da enfermeira, e aí, o que a gente precisa fazer antes hoje? Como é que tá aí? Como é que tá a equipe de vocês? Tal, porque, é, cara... Priorizar algumas coisas. Sim. Né? Tá com o meu mundo dos infernos. Acho que é de forma semelhante com quem se forma levando só a sério o curso, a faculdade. Por mais que esteja levando a sério, e a vivência prática. Ah, teve no internato. Mas, assim, pelo menos pela minha experiência, eu acho que é insuficiente. Se você for depender apenas do internato, aí você vai, chega num plantão de pronto atendimento, numa UPA, você não sabe a logística, você não sabe como é que funciona, como é que a coisa funciona especificamente naquele serviço, porque muda de serviço para serviço. No serviço você tem que pedir o exame assim, você tem que manejar o paciente assim, droga. Tem droga que dispensa dessa forma, tem droga que dispensa de outra. Então, se você só dependeu do internato, vai sofrer mais do que quem já tinha essa vivência, quem já dava plantão, tinha estágio, liga, o que for. Acho que é de forma semelhante a isso. O meu internato ele aconteceu há uns 3 anos, mais ou menos, né? E eu tive próximo da carga horária do internato, eu tive uma carga horária paralela, justamente com colegas que normalmente eram residentes e não tinham, com a mesma situação parecida com o que você falou, não tinham tanta segurança e acabavam levando a gente para poder ajudar. A gente estava com a mente um pouco mais fresca, ele estava ali terminando a faculdade e a gente já tinha o costume de acompanhar. Só que é interessante que às vezes passavam-se 3 plantões, um atrás do outro, não tinha intubação. Então, pô, você tem a oportunidade de fazer 30, 40 intubações no final de semana. É você começar na sexta-feira dizendo, bicho, eu morro de medo de intubar, e no domingo você dizendo, tá bom, já sei, agora já sei intubar. Cheio de bola. Aqui eu fiz 100% beleza, né? Essa entrada também. Pra a pessoa se sentir bem. A pessoa se sente em casa, porque querendo ou não, tem um ambiente que parece uma cozinha, parece uma sala, então o cara se sente em casa, assim. O cara já chega aqui imaginando que já vai encontrar algum negócio de uma maca, um boneco, uma coisa aí lá em cima, então a receptividade é muito boa. Nos cursos, né, que a gente faz, aí depois do almoço o pessoal tira tudo cochilo aí, ó. Tá todo mundo deitado no sofá. A gente fez pra isso, né? Foi. A gente fez pra eles conseguirem deitar e conseguir relaxar também. Bem estratégico. Foi bem pensado, né? Essa auditória aqui a gente planejou para tirar foto com a turma. Porque sempre quando a gente ia fazer os cursos, né, todo mundo fica junto. Eu falei, não, vamos fazer um negócio, umas escadinhas. Aí tirar foto aqui, da turma inteira. Na primeira vez subiu 40 negros aí, eu fiquei com medo. Rapaz, vai desabar esse negócio aí, bicho. Não aguentou. A engenharia foi boa aí. Foi. Aguentou, deu certo. É isso aí, comemos a nossa pizza, agora a gente vai encerrar o vídeo. Doutora Isabela, por favor. Tô com a barriga cheia. Pessoal, não se esqueça de se inscrever no nosso canal para acompanhar aí os episódios aqui do Centro de Treinamento. É isso aí, vamos liberar agora o Rafael para comer a pizzazinha dele, né? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!